Um pouquinho pra lá. Mais pra trás, um pouco aí. Um pouquinho pra trás. Só tem uma tábua. Tem uma tábua. Pera aí. Vai! Olha lá. Aí, ó. Olha lá. Vai! Deixa eu pegar mais. Olha lá. Vai, pô. Tem uma. Vai! Já fizeram o jantar. Aonde? Aonde? É, né? Vê se o Paulo ainda tem mais ali, né? É, vai te amolar no muro agora, né? Vai te amolar no muro agora. Tô no pé, um piquinho, cabelo, mano. Só. Maravilha.
Arroz, Maria!